Olha, vou dizer mais uma vez, que no fim, toma um banho, escreva uma barra com os anjos, verdes, e é para amanhã. Vai, cuidado com a sua carinha, deixa eu cá. Ouviste? Ouviste? Vou guardar o que é. Thank you.
da manhã. Na hora de dia eu não acordei. Foi mal que eu me pau, porque era uma música muito longe. Já comeste? Já. Já a comeste? Já. Comida saudável. Comida saudável. Por quê? Tenho vergonha. Tu não vais comer coisas saudáveis. Vou te mal. Pois. Bora, Kipa. Posso comer? Pode. Não. É para dar os bons dias. É despedida do hotel. Calma, está com. Filmar. Ai, eu estou sozinha, vou filmar aí no momento eu. Olá, bom dia! Oh, filho, não estou sozinha. Vou filmar aí no momento eu. Eu não quero. Desculpa. Não, já comi. Estou muito rápida. Fiz o meu prato. Ficou ok, porque esse queijo não é muito bom. Já vai ter um bocadinho. Não, é aqui. Não, é só porque tens então vais para a água tipo agora. Aquilo é com o sim, mas mesmo assim já comeu 4. Então, agora já vou entrar. Tens a mão que eu. A diferença é que eu não vou cá. Parece-me um fator importante. Yeah, olha como a mulher manteiga que eu não quero mais. Ela é tipo a irmã dela, para de comer quando eu filho. Depois perguntam-me, posso comer a Sara? Eu sei que é um ratito. É Sara? Olha. E a sério mesmo? A Rota lá outra vez. A Rota não tem que gostar. A Rota? Desculpa, pessoas